Oi, eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. O vídeo de hoje nós vamos falar sobre o livro Dias de Despedida, do Jeff Zentner. Esse livro conta a história de um menino chamado Carver que ele meio que matou os amigos dele porque ele mandou uma mensagem de texto pro garoto que estava dirigindo e um menino que estava dirigindo, ele respondeu a mensagem e bateu de carro e todos os três que estavam dentro do carro, que no caso são os três melhores amigos dele, morreram. Carver se sente culpado, os pais dos garotos que estavam envolvidos no acidente também culpam ele. E o livro começa já no funeral desses garotos, então você já sabe de tudo isso que aconteceu desse acidente. Também ao longo do livro você vai descobrindo mais detalhes sobre esse acidente, então você vai descobrindo bem aos pouquinhos e cada vez que você vai descobrindo mais detalhes. É um livro muito curioso porque ao mesmo tempo que ele tem esse assunto muito pesado que é a morte e justamente você meio que ter essa culpa de que você matou alguém, mas ao mesmo tempo é uma parada meio longe, sabe? Tipo, o cara não foi lá e meteu uma arma na cabeça dele. Ele só mandou uma mensagem de texto e aí é que discute-se muito esse assunto de até que ponto é bom você usar a tecnologia e até que ponto você realmente é culpado de alguma coisa. E a forma que ele escolheu contar essa história é muito triste e também é muito interessante porque ele decidiu que o personagem ele ia tentar lidar com esse assunto e a melhor forma que ele fez isso é colocando o personagem para fazer análises com um psicólogo, o que é muito interessante porque meio que prova, né? Lógico, isso aqui é um livro de ficção, então ele criou todo esse ambiente, mas lógico que todo psicólogo ajuda você a passar por momentos traumáticos, tipo isso aqui. Então eu acho que ele soube passar essa mensagem muito bem. Todos os personagens desse livro são bastante profundos, você vê que eles têm história e eles contam um pequeno detalhezinho da vida deles e você já sabe basicamente de tudo o que aconteceu. Eu divido esse livro para explicar para vocês em três partes. Cada parte dessas é um dia de despedida que o Carver faz com a família de um dos garotos que morreu. No caso, cada parte é para um menino e a sua respectiva família. E cada uma dessas fases, digamos assim, você vai descobrindo mais sobre esses personagens e ao mesmo tempo, digamos que tem um começo, meio e fim. Dentro desse livro aqui tem muitas lições de moral, não do tipo, sabe, sermões de pai, não é desse tipo, mas meio que a mensagem é igual, só que você não se sente envergonhado ou você não se sente embaraçado porque não é seu pai que tá te dando um sermão, é um livro. Então em vários momentos ele vai te passar várias mensagens sobre o mundo, sobre racismo, sobre gordofobia, sobre homofobia, sobre várias questões problemáticas que existem hoje em dia e cada uma dessas é incluída em um dos personagens que acabou morrendo e você vai descobrindo um pouco mais sobre eles, um pouco mais sobre esses problemas que eles viviam e ao mesmo tempo você vai vendo realmente que eles eram pessoas e que eles tinham problemas e que eles não eram perfeitos e mesmo assim eles morreram e você tem que lidar com o luto. Então em diversos momentos eu realmente me apeguei a essa história e eu realmente abracei o luto que o personagem estava. Mas logo assim que você vira a página, ele faz uma piada ou então alguém em volta dele faz uma piada e coisas felizes acontecem. E, enfim, coisas assim vão acontecendo para descontrair e tornar o livro um pouco mais leve. Levando em conta que o menino Carver só tinha três amigos e os três morreram, a gente já sabe que ele vai ficar sozinho. Então, né, ele vai lidar com coisas muito ruins, ainda mais que metade do mundo acha que ele matou os garotos e a outra metade quer que ele morra. Então, assim, é um pouco complicado. E aí entra de novo naquela questão de que eu falei, que parece que tudo indica que o garoto tem que entrar em depressão e isso não acontece justamente por conta da ajuda do psicólogo, por conta da ajuda um pouco da família. É muito importante a forma que esse autor, ele descreveu todos esses assuntos, que ele passou esses sermões e também que ele mostrou a importância de você estar do lado de uma pessoa no momento de luto, porque você vê que as pessoas precisam de outras pessoas. Nós somos seres sociáveis, então é muito importante pra gente realmente não entrar na bad. No caso, na bad a gente entra de vez em quando, mas não, né? Então meio que o livro realmente vai a partir do acidente, mas ele de vez em quando também volta um pouco pra te explicar. E também, lógico, pra fazer você se apegar aos personagens e entender o porquê que o Carver gostava tanto deles. E basicamente a principal mensagem disso aqui é sobre luto, sobre a questão de você saber usar as tecnologias e que a gente já tá meio que vivendo num episódio de Black Mirror. Lógico que isso aqui é uma história de ficção, mas é muito provável que isso aqui já tenha acontecido na vida real, que pessoas morram todos os dias por conta de telefones falando no trânsito ou então respondendo mensagens, enfim. Eu acho que realmente é uma mensagem muito importante que esse cara tá tentando passar
E ele passa essa mensagem e várias outras mensagens de uma forma muito positiva e muito incrível. E eu confesso que eu me apeguei muito ao Carver. E aproveitando que estamos né, falando sobre esse livro, saiu uma entrevista lá no canal da editora Seguinte, em que eu ajudei a entrevistar o autor. Eu mandei uma pergunta lá pra eles, então vai lá no canal deles, que eu vou deixar aqui na descrição e também aqui nos cards. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até agora. Se você gostou desse vídeo, deixa o joinha aqui embaixo. Se você quer ler esse livro, se você já leu, me deixa aqui nos comentários o que você achou ou quais são as suas expectativas. E é isso. Se você ainda é novo aqui no canal, se inscreva e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!